Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Giro de Notícias aqui no canal. Nessa segunda-feira, segundo vídeo do dia, você vai conferir como destaques. Mbappé chega a acordo para ser o novo reforço do Real Madrid, o Flamengo abre o jogo sobre o atacante Everton Cebolinha e Greenwood, atacante do Manchester United, é detido. Além disso, ainda nesse vídeo, você vai conferir também notícias da seleção brasileira, notícias do São Paulo, Juventus, Manchester City. Então fica até o fim que eu tenho certeza que você vai gostar e também vai sair desse vídeo aqui muito bem informado, tá bom? Então vem comigo para ficar bem informado agora, após a vinheta primeiro do futebol brasileiro. Um dos maiores pedidos dos torcedores brasileiros é que a seleção brasileira seja testada contra grandes adversários, especialmente os europeus. Essa é uma maneira de saber se o time está competitivo ou não, até porque o Brasil joga com frequência apenas contra as seleções da América do Sul, onde o nível é claramente bem mais baixo. Pensando nisso, a CBF está conversando com algumas seleções para que o Brasil possa passar por bons testes antes da Copa do Mundo. Segundo informação divulgada pelo Globoesporte.com, a CBF está marcando amistosos contra a Inglaterra e a Argentina, mas existe a chance de fazer também um amistoso contra uma seleção asiática. O confronto mais esperado, que seria contra a Inglaterra, pode acontecer entre o final de maio e o começo de junho. Vale lembrar que a Inglaterra foi vice-campeã da última Eurocopa, então seria um teste bem interessante para a nossa seleção. Especulado em São Paulo e Flamengo, o atacante venezuelano Jefferson Soteldo está de clube novo. O ex-Santos, de 24 anos, é o mais novo reforço do Tigres do México, time que eliminou o Palmeiras no último Mundial de Clubes. O Soteldo chega para o Tigres, trocado pelo zagueiro Carlos Salcedo, que agora vai jogar pelo Toronto do Canadá. O contrato de Soteldo será de 4 anos. Vale lembrar que após ele deixar o Santos, ele marcou apenas 6 gols em toda a sua passagem pelo Toronto. Então ele tentará agora reencontrar o seu bom futebol em um dos times mais ricos do futebol mexicano. À procura de mais um zagueiro para compor o seu elenco, o São Paulo está interessado em William Rocha. O William tem 27 anos e pertence ao Portimonense de Portugal. A ideia do tricolor seria contratar o defensor por empréstimo com opção de compra ao final do período. O problema é que o William interessa também ao Bordeaux da França, então esse interesse europeu pode atrapalhar as chances de seu retorno ao futebol brasileiro. Vale lembrar que o último clube de William no Brasil foi o Votuporanguense em 2017. O Flamengo apresentou hoje mais cedo o atacante Marinho. Vindo do Santos, o jogador de 31 anos foi comprado por apenas 7 milhões de reais, que é um valor bem abaixo para o mercado nacional, e além disso ele assinou com o Flamengo um contrato de 2 anos com opção de renovação por mais um. Em sua apresentação, o Marinho não escondeu que estar no Flamengo é um grande sonho e também uma grande realização pessoal do seu pai. Ele acabou falando palavras bem legais sobre orgulho e também sobre realização. Todo jogador quer estar em um grande clube como o Flamengo. Parece que a ficha não caiu ainda. Chega ao hotel e parece que não é verdade. Parece que é um dia que vem se repetindo. Sei do peso da camisa e sei do privilégio, que é grande. Quero agradecer aos torcedores por tanto carinho desde a chegada. Ainda sobre reforços no Flamengo, o vice de futebol rubro-negro Marcos Braz quebrou o silêncio sobre outro possível reforço do clube, o atacante Everton Cebolinha, ex-Grêmio, que hoje está jogando no Benfica. O Braz foi bem claro ao dizer que, apesar do interesse, a chegada de Everton hoje é improvável. O atleta interessa ao Flamengo, mas o Flamengo sabe das dificuldades de contratá-lo. Ele foi contratado por mais de 21 milhões de euros, cifra que o Flamengo sequer pensa em pagar. O atleta já prestou serviço no clube em que está. Não fizemos proposta. O que fizemos, com calma e cuidado, foi saber se o atleta tem interesse em voltar para o Brasil, saber se os representantes acham que é uma boa estratégia. Na Europa, notícia nada boa envolvendo o atacante do Manchester United, Mason Greenwood. Tratado como um dos nomes mais promissores dessa nova geração inglesa, o jogador de 20 anos foi detido pela polícia local após graves acusações de sua namorada, a modelo Harriet Robson. Ela expôs nas redes sociais vídeos, fotos e áudios que comprovavam que Greenwood a violentava e cometia abuso. Desde que isso foi noticiado, o Manchester United suspendeu Greenwood,
então ele não pode nem aparecer para treinar. Os companheiros de elenco também ficaram inconformados com o acontecimento e pararam de seguir o jogador nas redes sociais. Um dos que parou de seguir foi o Cristiano Ronaldo. As investigações seguem acontecendo e nesse momento Greenwood segue detido e está sendo interrogado. Tem reforço chegando na Juventus. O volante suíço Denis Zakaria trocou o Borussia Mönchengladbach da Alemanha pela equipe de Turim. Segundo a Sky Sports Itália, a Juve pagou apenas 5 milhões de euros por Zakaria, porque ele estava em final de contrato. Ele assinará com a Juventus por 4 temporadas. O jogador de 25 anos chega para a vaga do uruguaio Bentancur, que está negociado com o Tottenham. Quem também anunciou reforço nessa segunda-feira foi o Manchester City. Os líderes da Premier League pagaram 18 milhões de euros em Julian Alvarez, atacante argentino de 22 anos que foi eleito Rei da América da última temporada jogando pelo River Plate. Os 24 gols e 15 assistências em apenas 46 partidas chamaram muito a atenção de Pep Guardiola, por isso Alvarez assinou um contrato de 5 temporadas e meia. A novela do futuro de Kylian Mbappé parece ter chegado ao fim nessa segunda-feira. O atacante de 23 anos, que está em final de contrato com o PSG, será jogador do Real Madrid a partir da próxima temporada. Pelo menos, é o que garante o jornal alemão Bild. O Bild garante que Mbappé e Real Madrid já têm um acordo fechado. Nesse acordo, o Mbappé assina de graça com o Real pelo fim de contrato com o Paris Saint-Germain e se torna o jogador mais bem pago do mundo. Isso mesmo, superando até Messi, Cristiano Ronaldo e Neymar. Nesse novo contrato, o Mbappé receberia 50 milhões de euros de salários anualmente. Contratar o Mbappé sempre foi um objetivo do Real Madrid, da mesma forma que jogar no Real sempre foi um grande sonho para o Mbappé. Então ele termina ainda essa temporada no PSG e depois segue para o futebol espanhol. Vale lembrar que o Mbappé vai enfrentar o Real Madrid nesse mês de fevereiro pelas oitavas de final da Liga dos Campeões. E aí, vocês acham que no Real Madrid o Mbappé vai atingir o patamar de ser o melhor jogador do mundo? Acham que ele vai fazer uma fumaça na Espanha com o Vinícius Júnior? Essa ida do Mbappé para o Real Madrid tem tudo para ser uma das melhores contratações dos últimos tempos do futebol mundial, porque é um jogador que ainda é muito novo, tem muito potencial e mesmo em pouco tempo de carreira, já construiu muita coisa, já ganhou muita coisa e creio que no Real Madrid é um time onde ele vai conseguir se desenvolver mais, ficar mais maduro e aí sim acho que pode sim atingir o patamar de ser o melhor do mundo. Gosto muito do futebol do Mbappé e enxergo ele com a cara do Real Madrid. Então, bom pessoal, essa foi a edição dessa segunda-feira do Giro de Notícias. Espero profundamente que todos tenham gostado e muito obrigado por assistir. Se você tiver gostado, não esqueça de deixar o like nesse vídeo que é muito importante para fortalecer meu trabalho. Se inscreve, porque assim o YouTube sempre vai te avisar quando pintar um vídeo novo por aqui. Compartilha, coloca suas opiniões nos comentários e me siga também na minha rede social. Tá aparecendo aqui, beleza? Então é isso, pessoal. Tamo junto, até amanhã. Até o próximo vídeo. Vini Weiner aqui. Valeu, falou e... Fui!